era para ser uma pequena e simples lancheteria, no máximo um negócio entre amigos. Mas o empreendimento prosperou e muito. Hoje é uma das maiores redes de fast food do Brasil. Na última quinta-feira, dia 17 de outubro, a Escola de Negócios homenageou o empresário Carlos Guerra, fundador da Rede Girafas. Ele foi escolhido como grande CEO projeção. É o que você vai ver agora. Criado para homenagear nomes que fazem a diferença no universo corporativo brasileiro, o Prêmio Grandes CEOs da Escola de Negócios das Faculdades Projeção foi entregue na última quinta-feira, 17 de outubro, ao empresário Carlos Guerra, fundador e presidente do Conselho Administrativo da Rede Girafas, uma das maiores redes de fast food do país e que já chegou aos Estados Unidos. Guerra veio à unidade de Taguatinga, onde recebeu a homenagem como grande CEO projeção e falou para um auditório lotado. Alunos e empresários que acompanharam o evento elogiaram a realização. Olha, é muito difícil não errar. Errar faz parte do aprendizado. Eu acho que o mais importante é reconhecer eventualmente o erro. Ninguém vai acertar sempre. Não é? Se você tem um objetivo, tem um sonho, tem uma visão, deve empreender e deve aceitar o erro como aprendizado e eventualmente mudar um pouquinho ali. O importante é você ter certeza dos objetivos lá na frente. O caminho, às vezes, é um pouco tortuoso, como em qualquer ação que você faça na sua vida. Eu acho que é preciso dedicação, né? Precisa acreditar no negócio que você gostar de fazer. Precisa ter credibilidade, ter uma ética e uma retidão nos negócios é muito importante. As pessoas, hoje os negócios são muito participativos, são interativos. Você tem que criar uma rede de relacionamentos para qualquer tipo de negócio. Não há um negócio individual, há você estar dentro de uma rede que funciona. E para você ter sucesso dentro dessa rede, seja qual for, e aí eu falo rede de negócios de qualquer atividade, é preciso ter credibilidade, é preciso ter um comportamento que as pessoas confiem e acreditem e trabalhem com você. A Rede Girafas, ela se preocupa, ela está voltada para o atendimento do alimento do dia a dia do brasileiro. É o que o brasileiro gosta de comer quando está em casa, que ele quer ter certeza da procedência, da qualidade e, na verdade, daquilo que ele gosta, do sabor que ele está acostumado. Eu acho que o Girafas soube identificar uma demanda, né, do brasileiro em comer o que ele está acostumado. E isso ele faz de uma forma eficiente. Não tem anglicismos, americanismos, não é a comida italiana, não é japonesa, é a comida brasileira bem feita, da forma que ele gosta, com qualidade e eficiência. Eu acho uma oportunidade sensacional da gente poder assim, receber aquilo que começou aqui, né? Eu acho que é assim, valorizando, né, a prata da casa, né? Algo que começou aqui em Brasília e tem se tornado cada dia melhor. Eu acho que é uma oportunidade, né, principalmente acadêmica, de a gente já começar a despertar o espírito empreendedor mesmo. Né? Eu acho que as bases, né, as raízes, começam em exposições como essa, né, que o Projeção está abrindo a oportunidade para a gente hoje. Olha, foi uma palestra de muita grande motivação. Foi assim, muito inspirador. Eu peguei assim, das informações, fonte de, para a gente não desistir, a persistência no nosso empreendimento, né? Que é um fato do empreendedor ser, de buscar sem ter medo, de acreditar, de buscar os valores do seu empreendedorismo, de crescer realmente. E ele mostrou isso, né? A sua dedicação daqui, principalmente aqui em Brasília, que é o alvo dele, que ele, né, de crescer. Então, eu aprendi bastante com essa palestra dele, dessa atitude que ele teve, né? De mostrar que da persistência, né? Da gente acreditar no nosso próprio empreendimento, de crescer cada vez mais. Foi muito bom, porque a gente conheceu a história dele, né, que começou aqui desde 92, que foi muito difícil, né, como ele falou, e para a gente é uma inspiração, né, que está começando também no mesmo ramo. Então, sou um pequeno ainda empreendedor, mas vim assistir a palestra aqui dele e isso incentiva a gente a estar aqui em Brasília, crescendo e acreditar que dá certo, que vai dar certo, entendeu? Pois é, o resultado é esse, um sucesso, mais um sucesso.
Mais um prêmio Projeção, grandes shows. Mais uma vez a Escola de Negócios das Faculdades Projeção reconhecendo, valorizando e homenageando, né, grandes empreendedores, grandes gestores de destaque no ambiente de negócios do nosso país. É, eu fico muito feliz pela vinda, pelo aceite do convite, né, e a presença aqui nessa noite do Carlos Guerra. Porque assim como o Projeção, que é um grupo educacional do Distrito Federal, o Girafas também nasceu no Distrito Federal e hoje vive aí um processo de internacionalização muito importante no ambiente de negócios. Então, agradeço imensamente a vinda do Carlos Guerra. A Escola de Negócios, de fato, entende a importância dele no cenário de negócios do Brasil. E agradeço a todos que aqui estiveram, aos alunos, aos professores, ao Núcleo de Extensão e aos coordenadores de curso por mais esse evento de sucesso da Escola de Negócios. Estamos vivendo um novo momento grandioso do Projeção. Eu acho que a Escola de Negócios está de parabéns pela iniciativa de homenagear grandes CEOs. Isso representa nada mais do que o reconhecimento daquelas pessoas que fazem a diferença no país, aquelas pessoas que empreendem, acreditam, investem, passam por dificuldades, enfrentam a instabilidade econômica, mas sobrevivem a isso e do pequeno se torna grande. Acho que o exemplo do Carlos Guerra é um exemplo fantástico para os nossos alunos, porque ele representa aquele que tem um sonho, aquele que acredita e aquele que transforma. Então, o Girafas hoje está fora do nosso país, inclusive, ele internacionalizou o Girafas. Isso representa o crescimento, o desenvolvimento de uma empresa, de um projeto, e é isso que importa para um gestor formado pela Escola de Negócios. Então, acho que isso fecha bem uma sexta-feira à noite. O TV Projeção vai ficando por aqui e volta na semana que vem. Até lá!